Oi, gente, bem-vinda a mais um vídeo do canal. Hoje é sábado, vou gravar um vídeo aqui me arrumando pra vocês, que a gente vai fazer uma fogueirinha aqui onde a gente mora, os moradores vão se juntar e fazer uma fogueirinha, tá? E, gente, eu tô com a autoestima lá embaixo. Eu não sei porquê, eu não sei se é porque eu tô, né, naqueles dias eu tô bem enjoadinha, assim, bem chatinha. E eu fiz morena iluminada, eu mesma fiz no meu cabelo, ó. Aí eu vou estar lavando ele. Eu já pintei minha unha. Não tirei a cutícula, só pintei. E vou fazer uma maquiagem e vestir uma roupa aqui pra ficar mais bonitinha, pra ver se a autoestima vai lá em cima. Vou mostrar os produtos que eu vou usar no meu cabelo. Vou usar esse shampoo aqui, ó, da Suave. Eu amo esse shampoo, ele limpa super bem e não resseca meu cabelo. Essa máscara aqui, da Haskell, de Murumuru. Esse condicionador da Revi. E vou passar o tônico, tem as últimas gotinhas, vou passar o tônico, depois eu poder secar com o secador. Pronto, gente, já lavei o meu cabelo, já apliquei o tônico em todo o couro cabeludo e também passei o protetor térmico, tá? Uso esse aqui da Gladden. Agora eu vou secar o cabelo e só volto pra fazer a maquiagem com vocês. Bom, gente, já voltei aqui com vocês, ó, coloquei minha touquinha de Nero, né, de meia calça. Eu passei uma chapinha no meu cabelo, aí eu gosto de enrolar ele aqui pra poder ele ficar com mais movimento, né, ficar uns cachos mais bonitos. Aí agora eu já hidratei a minha pele, vou passar esse primer. Aqui, ó. Fazer bem rapidinho pro vídeo não ficar muito longo. Não vou caprichar muito porque como tá à noite, aí não tem necessidade. Em seguida, eu vou vir com as bases. Eu vou misturar as duas, ó. Essa aqui é a Medium to Deep. E essa é a Coco Queimado da Ruby Rose. Espalhei a base em todo o meu rosto. Uma gotinha de cada é o suficiente. Vou vir corrigindo a minha sobrancelha com essa paletinha aqui da Max Love. Eu vou usar a primeira cor aqui, com meu pincelzinho chanfrado. Gente, já corrigi minha sobrancelha e eu não tô vendo necessidade de aplicar corretivo. Então, eu só vou vir aqui iluminando a área de baixo da sobrancelha com esse lápis nude da Luz Lens, tá? Agora eu vou passar um pó translúcido nessa área aqui embaixo dos olhos, que eu vou fazer a sombra. Só pra na hora que limpar aqui ficar mais fácil, não grudar. Não grudar a sombra colorida, tá? Sombra eu vou fazer só um glitter e um esfumado marrom. Vou usar esse glitter aqui, não sei se vai focar. Ó. Ele é um rosé. Aí eu já vou passar direto aqui na pálpebra.
Depois eu só vou esfumar o cantinho com esse pincelzinho de buchinha. Eu venho aqui, ó, encarco. Rajadas de vento em espiral do Sol, carregando partículas, são atraídas para o polo magnético. Colisões entre o campo magnético da Terra e o vento solar, coloridas. Pessoal, já apliquei o glitter. Deixa eu mudar aqui ó, a luz pra ver se mostra. Não. Agora eu vou fazer o esfumado marrom aqui no cantinho com a mesma paletinha da sobrancelha, tá? O Sol nasce mais baixo no céu pela manhã. Os dias ficam mais curtos e os bois almascarados se reúnem. Eles se espalharam pela tundra em rebanhos menores, alguns formados. Ó, pessoal, já esfumei o marrom dos dois lados. Agora eu vou vir com esse pincelzinho mesmo que eu passei na sobrancelha, vou passar um pouquinho aqui no cantinho embaixo dos olhos. Eles precisam se alimentar intensamente nas próximas semanas, antes que tenham que começar a cavar a neve e o gelo em busca de comida. O boi almiscarado é excelente em conservar sua energia. Ele tem uma baixa taxa metabólica, que cai pela metade com o tempo. Venho com um pincelzinho de esfumar, menorzinho. E aí, em seguida, eu venho com um lápis nude e vou passar na linha d'água. Precisam de temperaturas constantes. Se uma vaca engravidar, ela vai precisar nutrir o bezerro em crescimento que nascerá quando a neve ainda estiver no chão. A estação de acasalamento dura alguns meses, ao longo de julho e agosto. Durante este período, um boi adulto, com 6 a 8 anos de idade. Ó, gente, aí ficou assim. Agora eu vou vir com um delineador. Eu não vou colocar cílios postiços, tá? Que é aqui mesmo na rua de casa, né? Não tem necessidade. Vou passar o delineador aqui. As fêmeas dão à luz a cada 2 ou 3 anos e não são Eu gosto dele bem fininho. Elas não costumam exibir sua fertilidade. Gente, a Valentina tá latindo assim porque toda hora tá passando gente aqui na rua. Aí ela não tá ainda, eu acho, muito acostumada. No final do outono e da estação de acasalamento, os bois almascarados se reúnem em rebanhos maiores para enfrentar o inverno juntos. É, não ficou igualzinho, mas tá bom. Ai, gente, eu fui doar sangue nessa semana. Aí eu imaginei assim, né? Eu falei, eu vou doar sangue, não vai quase descer pra mim, né? Porque desce bem pouquinho. Gente, parece que fez o efeito rebote. Nossa, é muito ruim. Já aconteceu isso com vocês? Comenta aqui embaixo, pra ver se é só comigo. Vou passar agora o rímel, tá? E se harmonizaram por gerações para ninar seus bebês ou para. E a moça falou que eu posso doar de 3 em 3 meses. Saiu sangue tão rápido. Eu achei que ia demorar uns 20 minutos. Rapidinho, encheu o potinho lá. Para ver quem vai ser a primeira a se cansar ou cair na gargalhada.
Gente, o rímel que eu tô usando é esse da Color Trend aqui, ó. Esse rosinha da Avon. Agora eu vou terminar a pele. Vou fazer o contorno com a mesma paletinha da sobrancelha, tá, gente? Porque os tons de marrom dela combinam com a minha pele. Aí dá certinho pra mim poder fazer o contorno. Pegar o pincelzinho aqui, ó, e o mais clarinho. Ó, o preto já quebrou tudo, caiu no chão. Ainda bem que foi o preto que eu quase não uso. Eu já tenho uma marcação aqui, ó, tá vendo? Mas para eles, o Ártico é uma terra de abundância. E à noite eu gosto de deixar o contorno bem marcadinho. Agora eu vou vir com o meu pincelzinho de pó. Vou tirar esse pó translúcido aqui. Espero que esteja dando pra ver direitinho aí no vídeo. Vou vir com o meu pó compacto, esse aqui da Color Trend, ele tá todo quebradinho, ó. Mas é o bege médio. Vou só selar aqui. Vou fazer o contorno do nariz. Com um pincelzinho de esfumar aqui, eu esfumei aqui no cantinho. Vou vir com a sombra marronzinha. Pegar bem pouquinho. Tiro o excesso. Vou vir com o blush. Esse daqui é um pó, o nome dele é Tropicana Médio, só que ele é bem rosado, assim, bem salmão. Então, eu uso ele como blush, tá? Passo aqui só na maçãzinha. Agora, eu vou vir com iluminador, né? Vamos brilhar. Eu tenho esse iluminador aqui, ele é da Avon. Ele tá em inglês, eu acho que ele é bem antiguinho, deve estar até vencido, mas eu uso ele do mesmo jeito, gente. Eu amo esse iluminador. Ele é bem lindo. E agora, gente, eu vou passar um batonzinho bem suave. Vou usar esse lip tint aqui da Ludurana.
E vou vir com um gloss. Vou usar esse aqui da Quem Disse Berenice. Ele é um rosinha. Bem lindinho. Gente, já vou falar pra vocês que se vocês não foram inscritos no canal ainda e caiu aqui de paraquedas, se inscreve aqui, deixa seu like se gostou e se puder compartilhar com os amigos, né, pra tá ajudando o crescimento do canal, eu agradeço muito, de coração. Bom, gente, agora eu vou escolher aqui a roupa. Eu já tô com esse body, ó, ele é um body de renda. E agora eu vou colocar uma calça jeans, um casaquinho por cima e uma botinha. E a make ficou assim, ó. Ela não ficou pesada, ficou bem clean. Espero que vocês tenham gostado, né, da make e que a luz esteja ajudando, né? Porque aqui o meu quarto, ele é um pouco escuro, aí eu tô com a ring aqui pra iluminar um pouquinho mais. Ó, pessoal, vou usar uma calça jeans normal, essa botinha aqui, o body que eu tô e esse casaquinho aqui transparente, que não tá tão frio e como a gente vai ficar na beira da fogueira, né? Aí eu vou me trocar aqui rapidinho e já mostro pra vocês. Bom, pessoal, estou pronta. Vou tentar gravar aqui o lookinho pra vocês, porque tá muito escuro aqui no meu quarto. Não reparem a toalha e as bolsas aqui, tá, gente? E aí ficou assim. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu já tô me sentindo outra pessoa. Foi muito bom eu ter tirado esse tempinho pra poder me arrumar. E agora eu vou me divertir um pouquinho com os meus amigos e o meu marido, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.